teto e encosta pra cá. Pile! Fortalece a rifa do peixão lá no guarda-chuva colorido, hein? Naquele lá, aquele lá, ó. Rifa do Peixolas. Se você der 5 reais, ele te dá uma marola. É isso. Ainda bem que você não rima, hein, Biel? Porra! É, por isso que eu passei. Deixa pra você, que foi com o Mike lá fora. Aê, levanta as duas mãos todo mundo, certo? Aê, família, aí, Thiago, tá na bala? Você é o brabo? Aê, muito barulho pro DJ Opa! Solta essa porra! Eita! Periclão, chega aí! Periclão, novo organizador, ele vai segurar essa apresentação que eu vou tirar uma água e já volto. Moleque, puxa aquela lá do bordão, aquela é chave. Cadê aquela do bordão lá? É, vamos pro outro, família. Vamos passar aí na vibe no bagulho, certo? Vamos pro outro geral, quero ver geral, hein? Marcha! Drop no beat, hein? Quem não vem, tá ligado? Já vamos comprar, hein? É! Geral aqui, ó. Tá porra, qual vibe, mas como? Eu sou gordinho mesmo, eu como 5 lanches, o que vocês querem ver? Sangue! E com 5 lanches, tomo 3 refrigerantes, o que vocês querem ver? Sangue! Tenho sonhado alto, pois corvos são meus amigos. E eu sei que às vezes eu vi folhas em branco. E antes de a camisa 10 eu já esquentei bancos. E eu tenho mudado minha realidade. Eu larguei das mentiras, por isso eu prego a verdade. Morfeu é meu amigo e eu vi folha em branco. Eu nasci no deserto, entendeu? Eu sonho tanto, pois só tem areia na minha volta. Pois tudo que hoje foi amor, um dia já foi uma revolta. Não sei se você entendeu, você ganhou ou perdeu. Amigo Morfeu, quer ganhar, queira a vaga mais que eu. Eu não quero essa vaga muito mais do que você. Tô disposto a ganhar, perder e também aprender. Rodeado de areia, aqui é muita treta. Billy, amigo do tempo e inimigo da ampulheta. Nasceu no deserto, não fez o certo, o que cê procurava. Me trilhou por 30 anos no deserto. Mas aí, cuzão, eu pergunto se cê tá esperto. Te julgaram, te deram a direção, mas não era o certo. Cê nasceu na areia, é isso que eu te explico. Mano, se você faz bonito, eu vou e replico. Aê, cuzão, girassol, cê não tá por fama. Dura 30 anos no pasto, mas não dura uma semana na lama. Caralho! Porra, aula de certo. E aí, família, foco na votação. Vamos pro ordem de rimas. Barulho pra quem curtiu as rimas de Barreto. Computado, família. Diferentemente que acho que deu Billy. Barulho pra quem curtiu as rimas de Billy. Com vocês mais, Billy. Jurados, 3, 2, 1. Certo, Billy 1 a 0. E tudo que foi. Volta. Tudo que foi. Volta. Levanta aquelas suas duas mãos marotas da vibe. Aí. Pode falar. Aí, pesado. Sinto o homem, essa cultura. É, viu? Olha. Caralho! Final de ano, mambo agora. Eu lanço o corte frio a frio. É o quê? É o quê? Final de ano, mambo agora. Eu lanço o corte frio a frio. Mate e cai no trio. Mate e cai no trio. Final de ano, mambo agora. Eu lanço o corte frio a frio. Mate e cai no trio. Mate e cai no trio. Vem o uou. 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 Vem caralho. Vem caralho. Vem caralho. Uou. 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 Todo dia eu te peço perdão se um dia eu errei. Mas também agradeço toda manhã pra agradecer onde eu cheguei. Cusão, quando eu olhei você rimando, eu me inspirei. Quando eu vi o som que você lançou na manete, com certeza eu chorei. Eu vi o que você tinha no peito, meu coração batia do mesmo jeito. Mesma batida, mesma saída. Tô com você desde o dia do leito, ou desde o dia do seu nascimento. Tudo que você trouxe aí dentro e percebeu como a gente se mexia igual vento. Isso é um movimento. E a gente foi com vento, mas não como essas palavras passadas. A gente se manteve como um livro, como palavras gravadas. E assim, eu me mantive de pé, mesmo todo dia. Renasceremos desta cinza, daqueles livros que tinham em Alexandria. Ah, me manteve.
teremos o mesmo foco e a mesma vida. Representa aí nessa batida. Irmão, eu quero estar com você no dia da subida e no dia da queda. Quero estar contigo no dia de pular no rio e no dia de sentir a lepra. Eu quero estar no dia de poder gritar e de poder quebrar regra. Quero estar no dia lá do berço de madeira e da lápide de pedra, pra poder entender toda a junção. É uma vida, é uma inspiração. Antes de poder inspirar todos eles, a ansiedade tira a minha respiração. Ou seja, eu tenho que estar concentrado e centrado pra poder ser o jogador que corre antes, tava mais sentado, tá ligado? Essa é a parada, e sobre a areia, muitas vezes eu vi o calçadão até poder enxergar a batalha da aldeia. Só que é isso, primeiro vejo esgoto pra depois você ter o espaço. Eu vivo no filme Duna, bichos me perseguem ao ritmo dos meus passos. É isso, galera. Com vocês, terceiros jurados, 3, 2, 1, terceiro round nessa porra. Parou aí para MC. Marreto no ataque, hein? Cê é louco. Aê, quem quer terceiro round? Quem tu quer? Sangue! Cadê o beat maroto? Aí, já vamos botando a mão pro alto, família. Passa mais pra ele, João. Quando tem alguma rima boa, que você vai? Ah, cuzão, eu grito, né? Daquele pique. Com certeza. Vem na bandeira, vem na bandeira, vem na bandeira, vem na bandeira. Geral, levanta a mão pra Jesus abençoar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? No escuro do seu quarto, ele espera por você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem um filme de Duna, ou dentro do Maze Runner. Maldição na minha mão, crack persegue, eu sou Will Turner. Não sei se você percebeu, você é um cuzão. Bem-vindo à minha embarcação, eu sou o capitão. Demorou, cuzão, você quer ser o capitão. Mas fala pra mim como derrubou o navio da marinha se você não tivesse sua tripulação. Esse labirinto você tá sapando, por isso logo agora o Billy já veio te matar. O labirinto é sua cabeça, porque quando tá dormindo nem cê sabe onde cê tá. Qual é a minha embarcação? Olha a minha pele preta, o pérola negra. Ele corre para outros lados, sua marca na minha caneta. Eu não sei se você tá percebendo essa parada, e é por isso que agora eu te mandei nos lares. Minha embarcação não é um navio de madeira, ele se chama de Sete Mares. Era de Sete Mares, por isso agora você foi um vacilão. Mudaram o navio, aboliram a escavadura, mas ainda é embarcação, continua a lotação. Sabe o que eu acho engraçado? Que esses caras viram a abolição como errado. Hoje a gente tem um mercado que chama negra, não entende, ele tem vários pretos que tá empregado. Grita, carai! Tipo os escravos que pularam do navio negreiro. O Barreto ele te informa, tô no Pixar porque eu sou Luca. Se a água bate na minha pele, veja a verdadeira forma. Cê tá me entendendo, arrombado, desse jeito. Por isso cê perdeu sua paz. Esse é o microfone, as guerras vorais da embarcação das Índias Orientais. A embarcação das Índias Orientais, quando os portugueses chegaram, tinha português aqui. Sabe, acho engraçado, isso para as Índias. Só que eles fizeram tudo pelo QI. Não deram os espelhos, não deram presente. Roubaram minha terra e roubaram o pau-brasil. É muito engraçado, depois que roubaram a nossa terra, nos apresentaram a coca e o fuzil. A coca e o fuzil, por isso que eu também sou a falha. A coca e o fuzil, eu vou passar no Burger King logo após acabar essa batalha. Olha que puta de som, cê tá vendo? E é por isso, mano, que essa é a minha trajetória. Depois dessa você não rima, até porque até onde eu sei, os mortos não contam histórias. Os mortos não contam história, só que aqui cê viu como os seus papos são tortos. Eu vi a poesia dos poetas mortos, só que as almas deles hoje não habitam em corpos. E tudo aquilo que eu falava e cê sentia. E percebi como você também era correria. Chega a verdade, chega a verdade. Aí já vai pra votação. Olha, palma, toda a hora. Mas o bagulho foi muito bom. Palma. Aê, aê. Que eu vou te esse round, vai vir a vibe. Muito barulho para esse round. Sério, puxa a votação aí, meu parceiro Pérez. Isso aí, família, cê é louco, esse round foi foda, certo? Vai ser de novo, mas vamos lá. Quem começou foi meu mano Barreto, certo? Barulho pra cima de Barreto! Diferentemente, barulho pra quem curtiu as rimas de Pire! Cê é louco, vamos no jurado? Jurados, 3, 2, 1.
Certo, empate. Não. Não. Vamos pedir votação novamente, certo? Não. Vamos na mão então. Certo. Família, uma mão pronta para quem gostou das imagens de Barreto. Uma mão só, família. Vamos ver no visual, certo? Abaixou. Uma mão só para quem curtiu as imagens de Billy. Eita, conta, pai. É. Vou contar, certo? Aê, levanta só uma mão pra quem curtiu as rimas do Barreto, que eu vou começar a contar, conforme eu for contando, vai abaixando, certo? Ó, vou começar aqui do fundão, no J aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 76, 77, 78, 79, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 86, bom, certo? Isso aí, família, mão ponto pra quem gostou das imagens de Billy. Vou começar aqui no maninho, certo? Os normax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. É isso! 86 mais 78, certo? O bagulho foi de verdade. Barreto, grande finalista, junto com o parceiro. Barreto, filho, família!